Qual o propósito da vida? Qual o sentido da vida? Bom, um abraço ao irmão Paulo de São Paulo. Nós conversamos muito pelo WhatsApp. E nós estamos, porque assim como eu, ele já passou dos 50. E normalmente, quando a gente passa dos 40, dependendo de certas coisas, pode ser que aconteça até antes, mas dependendo de situações que nós venhamos a passar pela nossa vida, nós começamos a meditar nestas questões, né? Ou nesta questão. Qual o sentido? Qual o propósito da vida? Propósito. Bom, qual o propósito de você fazer alguma coisa? Ou seja, qual o motivo de você fazer alguma coisa? Qual o sentido? Então, praticamente quase a mesma coisa. Quase a mesma coisa. E nós vamos avaliar um dos propósitos, e eu descobri que não há apenas um propósito em se estar vivo. Eu sou cristão, e há muitos cristãos que juram de pé juntos que o propósito da vida é servir a Deus. Eu não vejo assim, não. Eu sirvo a Deus, mas eu não vejo o Deus a quem eu sirvo, o Deus de Israel, como um Deus egocêntrico. Se ele fosse egocêntrico, para que ele teria dado ao homem, a Adão e a Eva, o ser humano, a nossa matriz original, o livre-arbítrio? Não faz sentido ele ter dado o livre-arbítrio ao homem. Então eu não vejo o Deus que eu sirvo, o Deus de Israel, como um Deus egocêntrico. Mas, de tanto eu conversar e pensar, meditar sobre esse assunto, descobri, essa é a minha percepção, tá? Que não existe apenas um propósito, né, de estarmos vivos, de viver, um sentido. Não existe apenas um, são vários. Aí sim, neste caso, um dos propósitos da vida, segundo, acho que é Provérbios ou é Cantares de Salomão, que ele termina dizendo: este é todo o dever do homem, crer e obedecer a Deus. Bom, que eu me lembro, a palavra foi essa, todo. Todo colocaria de fora qualquer outra situação. Mas eu vou mostrar para vocês, através da própria palavra, que um dos propósitos da vida, ou um dos sentidos da vida, é sermos felizes. Sermos felizes? Que é isso, André? Que é isso? Que ser feliz? Sim. Nós vemos lá em Gênesis que lá no céu não há dor, não há tristeza, não há calor, não há frio. Qual é o oposto da dor? Né? O bem-estar? Qual é o oposto da tristeza? Não é a alegria? Então, sim, um dos propósitos ou um dos sentidos da vida é sermos felizes, sim. O que acontece é que muitos cristãos, como eu já falei em outros vídeos, estão vivendo como que uma dor eterna, sem utilizar esta dor para compeli-los, para conduzi-los, para incentivá-los a ser feliz. Como assim a dor? Sim, a dor faz isto. Como eu tenho contado aqui nos meus vídeos, no dia 17 de julho deste ano, fiquei viúvo. E foi a maior dor que eu senti em toda a minha vida até este momento. Se eu ficasse curtindo essa dor, vamos dizer assim, eu iria acabar morrendo mais cedo, né? Inclusive até eu fiz um vídeo sobre isso, sobre uma mensagem que uma irmã me mandou, né? Ela disse: André, os viúvos, os homens, vivem menos do que as viúvas. Então tome cuidado. E eu percebi que é verdade. Porque Deus disse, né? Não é bom que o homem esteja só. A mulher, por mais que algumas não gostem de ouvir isto, ela foi criada por Deus especificamente para que o homem não estivesse só. Então nós homens, de fato, na regra,
sofremos mais pela ausência, ou seja, pelo falecimento da nossa esposa, do que a mulher sofre pelo falecimento do seu esposo. Não que não hajam mulheres que venham a sofrer igualmente, mas são exceções e não regra. Exatamente é o que eu, como eu vejo a situação. Se você for raciocinar seguindo os textos bíblicos, deixo bem claro, os textos bíblicos, é assim que está escrito. E viu Deus que não é bom que o homem esteja só. Esta dor, a maior dor que eu senti até este momento na minha vida, a perda da minha amada esposa, tem servido não para me colocar de cabeça baixa, não ficar com igual um avestruz, né? Enterrar a cabeça na areia e eu quero morrer. Passou isso pela minha mente, eu já falei isso aqui. A dor foi tão forte, mas eu já estou aprendendo a conviver com ela. E um detalhe muito importante, às vezes eu vejo alguns comentários por pessoas que não passaram por essa experiência e acham que conseguem entendê-la apenas com o raciocínio. Não, você não vai conseguir entender nunca, enquanto você não passar pela dor. Mas não se preocupe, não estou desejando isso para você não, mas é fato. Praticamente todos passaremos, seja o homem ou a mulher. Casado, vai passar. A menos, como eu tenho dito, que os dois venham a falecer em meio a um acidente, né? De carro, de avião, no qual morreram juntos. Então, somente quem passa pela dor consegue entender o que eu estou falando. Todavia, se você viver o resto da sua vida sentindo esta dor, não canalizar esta dor para te impulsionar a viver, né? A encontrar, vamos dizer assim, né? O propósito, o sentido da vida, certamente você vai morrer mais cedo. Algumas pessoas, né, pensam, eu já falei aqui, que o dinheiro é a resposta para alcançarmos a felicidade. E não só um determinado valor em dinheiro, mas muito dinheiro. Já falei aqui, contei exemplo, que não. Teve pessoas que acertaram na loteria e pensaram que iam ser felizes, né? Aquele que jogou e acertou. No entanto, aquele dinheiro, né, tornou-se um problema na vida dessa pessoa. Um grande problema. Por quê? Ela não estava preparada para administrar uma grande quantia de dinheiro. O apóstolo Paulo ele diz que ele tinha experiência tanto no pouco, ou seja, faltava as coisas para ele, como ele tinha experiência na abundância, no ter bastante coisas. Então é isso que nos falta, experiência. Por que que nós vemos na televisão que, infelizmente, muitos filhinhos de papais, ou seja, jovens, né? Jovens que são de berço, de posse, fazem besteira. Porque eles não têm uma única experiência na vida sobre a questão de ter, não ter dinheiro. E por esse motivo, por não ter essa experiência, eles fazem a besteira que nós vemos aí pela televisão. Pode ver, quase sempre quem está envolvido em muitas situações são filhinhos de papais, ou seja, pessoas que não tiveram, sempre tiveram na sua vida, na verdade, condição financeira para comprar tudo o que quiseram, né? Recentemente saiu o caso aí da filha, né, de um cantor, eu até postei na comunidade, em que o pai dava a ela 10 salários mínimos, ou seja, hoje praticamente quase 10 mil reais por mês, e mesmo assim ela se envolveu em coisas, em coisas ilícitas, em crimes. Por que isso? Porque ela não sabe o que é não ter dinheiro. Então eu paro por aqui nesse primeiro vídeo para nós começarmos a meditar. Uma das finalidades, tá, dos meus vídeos, eu diria a primeira de todas, é que você alcance algum valor, algum conhecimento e se permita, né, que esse conhecimento transforme a sua vida, te liberte. Eu já comentei aqui que o primeiro passo para a liberdade é nós admitirmos que somos escravos. Eu vou terminar dizendo o seguinte, nós estamos no período que eu estou fazendo esse vídeo da Black Friday, né? Só está se falando isso na televisão.
compre, compre, compre. Um incentivo à gastança. E eu já disse aqui, a cada objeto que você compra, mais um problema você arruma na sua vida. Mais um trabalho você arruma na sua vida. A cada cômodo que você constrói, a cada tijolinho no seu patrimônio que você alcança, é mais um problema. Que é o problema, isso mesmo, que você está arrumando na sua vida. Vamos meditar disso, nessas questões, no próximo vídeo. Que o seu Deus de Israel, na pessoa de seu filho Jesus Cristo, abençoe você e a sua família. E se você quiser ouvir mais sobre este e outros assuntos, veja no link playlists na descrição deste vídeo. Obrigado pela sua atenção. Até o próximo vídeo. Não tô pegando tu não. But how many tears will fall?